Eu vou tentar enfrentar aquele Tiranossauro Rex ali, ó. Gritou pra mim. Ah, não tem, meu amigo. Não tem perdão aqui, ó. Ó, ó. Ai, não. Quase que ele me pegou, velho. Ah, agora eu finalizo ele. Ventão. Toma. Eliminado. A que custo, meu amigo, a que custo. Uma perna quebrada. Dá pra ver que eu tô cansado, né? A língua tá até pra fora. Uma batalha tensa. Rapaz, olha a tropa que tem aqui na frente. Ó, já tem ali um Scorpius Rex lutando contra um Ceratossauro. Chegou outro Scorpius, mas não tá atacando. Será que eu consigo chegar ali a tempo e eliminar todo mundo? Aí, ó. E aí, beleza? Tranquilo, galera? Tô mandando amizade seu correndo aqui, ó. Oh, peraí. Toma, quase eliminei Scorpius. Ih, rapaz, Scorpius versus Scorpius. Mas eu vou chegar aqui bem na maciota, bem na manha. E eliminaram. Tiranossauro mó brabo, velho. Oh, tem um Teresinossauro aqui, ó. E aí, Teresina? Nossa, tá fugindo de mim, olha lá, ó. Foi embora. Me ignorou completamente. Tem aqui um camarinha. E aí, camarinha? Nossa, não, perdão. É, vou tentar eliminar esse trike. Toma. Já dei algumas mordidas. Ó, mais algumas. Aí, e o cara eliminou o diablinho que tava ali no meio. Aí, eliminei, beleza. Vambora. Tô vendo aqui que tá tendo batalha de Sucumimo versus dois sub-Tiranossauros Rex. Tô passando pra cá, com licença aí, pessoal. Manda amizade. Fica tranquilo aí, podem batalhar. Vamos ficar descansando já que eu tô sangrando, né? 13 sangramento. Peraí que eu só vou pegar um ângulo melhor. Aí, ó, pronto. Do lado do camarinha. E aí, camarinha, tranquilo? Relaxa que eu não vou atacar. Já saciei a minha vontade de saurópodes. Tá, nossa, uma batalha lá. Já eliminaram um sucumimo e agora ficou só ele contra dois subtiranossauros e acabou sendo eliminado. O Tiranossauro me ameaçando aqui, ó. Qual é, Tiranossauro? Pô, pode ter quebrado minha perna, mas te dei sangramento. Ah, não, ele... Sério, ele quebra minha perna e ainda sai correndo. Eu vou matar! Toma. Aí, mais algumas mordidas, ok. Conseguimos dar algum sangramento nele. O que já tá valendo. Aí, mandei mais uma ameaça. Ele vai vir aqui. Ó, se liga. Vem, então. Aí, acertei. Pelo menos eu deixei ele sangrando. Acho que eu vou ajudar meu amigo Espino aqui, ó. Vambora, aí. Entrei no meio da batalha. Caraca. Tomei até mordida já, gratuitamente. Aí, tá uma loucura aqui. Já colei atrás de Xantunga, mas caiu nosso amigo. Tá vindo aqui o Camara do nada. Tá dando pisão em todo mundo. Tá nem aí. Vou colar. Derrubou. Boa, Camara. É isso aí. Camara é aliado e inimigo ao mesmo tempo. Aí, tô colado atrás. Acho que eu vou conseguir eliminar. É, vou eliminar aqui o Xantunga. Só chegou o outro correndo aqui. Olha a dificuldade que a gente tá tendo em conseguir eliminar aqui o... Agora eu vou embora. Não, ele vai... Socorro! Agora estamos aqui como Scorpius Rex Tóxica. Manda amizade. Calma aí, galera. Amigo, aí, ó. Tô junto com vocês. Vamos gritar? Aí, ó. Beleza. Vamos atacar quem? Ó a tropa. Um Galimimus trollador ali na frente. Ó, passou aqui. Ah, não, mas eles querem tirar o Sonorrex. Perfeito. Uma presa maior. Não que o Galimimus não fosse dar uma dificuldade. Ele dá. Mas é mais legal. Não! Me quebrou, velho. Ó, tão mordendo ele aqui, acabei voltando com a Dark Scorpius Rex, a Scorpius Rex verdadeira. Tamo cercando já o Tiranossauro. Ele vai aparecer aqui? Vai. Vamos atrás. Vambora. Correu pra água. Mas cheguei aqui, dei a mordida. Consegui escapar? Consegui, beleza. Aí, ó, muito bom. Vou chamar atenção e caiu. Aê! Boa, galera, é isso aí. Muito bom. Tive que retornar aqui, né? Já que a Toxic Scorpius Rex não deu certo. Peraí. Olha só aqui, ó. Tô mordendo, vou eliminar. Tchau. Ih, tô mandando ameaça pra nós ali, ó. Qual é? Foram pra...
Ih, a gente tá sendo atacado aqui, ó. Eu acabei subindo e eles chegaram. Ah, não. Aí, beleza. Tô com a perna quebrada, né? Legal. Mas tudo bem. Finge que não tô. Ó, tá vindo aqui, ó. Nossa! Aí, ó. Colei. Colei. Não. Quase, galera. Quase. Ó. Ah, quase. Mas ia eliminar. Se liga. Aí, ó. Mordi. Beleza, mordi. Eliminei. Agora o outro. Aí. Beleza. Calma, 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 calma. Aí, acertei. Calma, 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 calma. Não! Que isso, Teresina? Qual é? Olha o Teresina ajudando o Sucumimo. Nossa, vamos correr, vamos correr. Aí, consegui passar. Vamos esperar aqui. Ele vai aparecer, galera. Se liga. Ou não. Ele não veio, galera. Sério. O cara não veio atrás de mim na pedra. Esperto. Mas o Teresina tentou entrar lá, ó. Eu vou arriscar, vamos lá. Ó, ele já saiu, beleza. Consegui, cheguei aqui, ó. O Teresina ali. Ai, sai, Teresina. Ai, Teresina. Teresina, sai. Consegui escapar, beleza. Não, tá vindo ali. Nossa, já era pra mim. Não, Teresina tá atrás de mim. Nossa, driblei o Teresina. Driblei o Teresina. Caraca, driblei o Teresina. Vambora, vambora, vambora. Vou escapar, vou escapar. Ai, consegui. Nossa, maluco, não sei como, velho. Tá lá brabo o Teresina lá do outro lado, ó. Toma, rapaz. Respeita Scorpius Rex. Mas eu vou ter que aposentar Scorpius Rex, infelizmente, porque a gente tá muito ferido e sangrando também. Olha só, aqui tem um Indoraptor. Ele tá lutando contra um Tiranossauro. Nossa! Eu tô aqui com um Indoraptor do tipo 1 e ele do tipo 2. Aquele branquinho. Boa, isso aí, morde. Nem sei se precisa da minha ajuda, porque parece que tá dando conta. Vou ficar só olhando aqui, ó, mandando ameaça. Aí, beleza, tem mais um Indoraptor ali do lado, perto da Scorpius. Tem dois Indoraptors, na verdade. Ih, eliminaram. Não acredito, vou ajudar aqui, ó. Aí, cheguei. Agora vem eu, né? Aí, será que eu consigo eliminar o Tiranossauro? Aí, ó, acho que sim. Ah... Encontrei aqueles Sucumimos novamente aqui, ó. Olha só. Vou passar mordendo. Toma. Ih, o cara errou ainda. Eu acho que eu também errei, mas tudo bem. Ó, vamos dar a volta. E agora, agora, agora. Toma. Mordi, mordi. Passei mordendo. Mandei ameaça. Ó, vamos correr aqui. Tá. Ó, oh, que isso? O cara me mordeu aqui, velho. Todo mundo veio atrás de mim agora, se juntaram. Tá, vamos recuar. Vamos deixar os dois ali. Eu acho que eles estão lutando contra o Alossauro. Tá tipo um X1. Vou eliminar esse Tere aqui, ó. Vem, Tere. Ai. Nossa, nossa, Tere. Quase me pegou. Calma. Agora. Aí, mordi. Beleza. Aí, tô rolado atrás. Não, qual é? Não. Tá, vai cair esse Tere aqui, ó. Aí, eu caí também. É, não tinha o que fazer. Um montinho de gente, velho. E bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Então, espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão. E, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. E olha só aqui, ó. Já dei mordida e derrubei. E mandei ameaça ainda, ó. Pra mostrar que eu não sou amigo. Eliminei por eliminar mesmo. Mas é isso, valeu a todos. Não esqueça aí, claro, também que caso você queira ser membro do canal, que nem estes que estão aparecendo aí na tela, é só você seguir o que diz na descrição do tópico fixo, beleza? Então valeu a todos, muito obrigado, até mais, tchau. Fui!